novo governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, visitou a região de Ribeirão Preto. Na oportunidade, foram entregues 32 viaturas da Defesa Civil para os municípios da região. O dia de hoje é um dia especial. Estamos entregando 32 viaturas, 80 equipamentos, além de motosserra, equipamentos para a Defesa Civil. Hoje de manhã, nós entregamos também viaturas em Araçatuba, entregamos equipamentos, entregamos mapas de risco. Já são mapas de risco entregues em 330 municípios de São Paulo. No final das contas, do que a gente está falando? Quando está entregando equipamentos para a Defesa Civil, fortalecendo o sistema de proteção e defesa civil, nós estamos falando de prevenção. Uma visão preventiva. Estamos nos antecipando, dando estrutura para o sistema de defesa civil para que, nas eventualidades do dia a dia, a defesa civil dos municípios esteja equipada para dar pronta resposta.